Bom dia, meu amigo. Bom dia, compadre. Como é que vai? Você tá bem? Estou me escapando. Você já tá aqui, com, né? Batata na mão, só vai. Dia, compadre. Tudo bom? Já meu amigo, você... Já tá com a batata na mão. Já tá com a batata na mão. Tá vendo aí as condições? Tá um aí. Jardim, seu plantio de batata. Tá vendo as condições que tá hoje o feijão aí, onde era o feijão? Não é. Você é muito esperto. Eu não irriguei ainda. Não irrigou ainda? Não, a irrigação já está toda... A terra está molhadinha. Tá, aqui já ainda vou tá plantar outra carreira no meio dessa. Já vai plantar outra carreira? Essa daqui eu já estou arrancando. Vou começar já está madura. Tá... Vou começar a arrancar aqui embaixo, que essa é mais velha. Eu vou levando para cá. Aí até lá em cima, que lá está tudo cheio daquele bicho. Ô, caba trabalhar. Tá entendendo? A boca é quieta, a gente tem que trabalhar. É isso. Não tem que trabalhar, mas eu fico desassossegado. É isso. Mas ele é seu amigo, ele é seu ele amigo. Ele é muito difícil. Ele é seu mas amigo. Vem. Mas tá lindo, tá lindo, tá lindo. Parabéns. Esse estampo que tá faltando aí, disseram onde é que tava a rama de feijão ainda. Mas onde não tinha, onde tinha uma brechinha, eu plantei a rama, tá? Mas essa, agora eu venho acompanhando. Essa rama tá... Arranquei esse feijão ali todinho já. Sim. Dali eu arranquei todo já. Deu o feijãozinho? Rapaz, o quê? O feijão que deu foi esse aqui mesmo. E foi só esse e aqui. Aqueles pés que tinha mais velho. Esse ano foi rimpa. Agora o novo que eu plantei acabou. Esse pé arruma que tá lá. Ok, agora já vou acompanhando com uma carreira. Já vai preenchendo com batata. Já tinha onde eu arranquei a rama, falta aí foi pra lá, sabe? Sim. Aqui eu já arranquei todinho. Já plantei, já tá pegadinha. Afinal, seu negócio é batata mesmo. É, o negócio é com batata. É com batata. Eu mexo para todo lado, mas tem. Você é produtor de batata. É, não tem jeito, eu mexo com batata. São de fava aqui. Rapaz, essa fava é o seguinte, sabe? Essa fava eu fui ali num canto ali. Aí eu vi um pé dessa fava. Eu vi um pé dessa fava. Até padre no giral. Aí eu falei, mas rapaz, que fava é essa? Eu falei, mas rapaz, essa fava foi uma fava aqui do centro de São Paulo. Aí eu acabei de... Eu tenho um punhado aqui, eu vou te dar. Aí te deu um punhado. Pra plantar até pra no arame, sabe? Ela dá aqui em rama muito. É, dá aqui em rama. Aí eu peguei e plantei a bichinha aqui. Já agora com esse tempo de quase fim de inverno, né? É, mas ela... Plantei agora, mas ela tá... Ela tá florando com força. É. Eu tô com um campo de feijão acolado no canto. Tá. Oxe, eu tenho um campo acolado no canto acolado. Já tá grande? Tá bagiando. Já tá bagiando? Hoje eu ia até pra lá, mas eu vou deixar pra ir lá pra quinta, que eu vou terminar de dar um chá. Tem um campo de rama lá e feijão. Mas tu é trabalhado. Rapaz, eu plantei. Além desse roçado, já tem outro. Tem outro lá, é maior do que esse aqui. É? É. Aí o seguinte é esse, eu plantei lá um feijão mulatinho, ficou 9 quilos sem nascer. 9 quilos? 9 quilos, é a semente que vem. Semente ruim. Aí eu peguei e plantei rama, a rama já tá bem pegadinha. Lá tem rama e feijão mulatinho e fava. Aí é uma roça até boa lá. Eu plantei pra mas eu. Mas tu dá conta disso tudinho? Rapaz, eu plantei lá de meia pra eu Balcaba. Sim. Porque lá ele toma de conta, eu só vou só. Ah, só administrar. É, eu só faço mais limpar, porque é assim no chão. Ele é dono da terra? É, dono da terra. É ali em Santa Cruz, é? É, aí ele cultiva ela aí. Ah, sei. É ele perto de Raimundinho. Sei. Morava Raimundinho ali. Eu passei lá esse dia. O campão que tem assim do lado. Ah, não, arrumar. Semana que vem não arrumar, tá certo? É, eu. Lá tá bonito também, agora a água lá é mais pouca, né? Uhum. Quando eu fui pra Cacimbi, os cabras me chamaram pra trabalhar lá e tem aquele... muita água lá no açude? Tem a Cacimbi, tem. Tá bem? Tem, aí o cabra quer jogar uma água pra longe. Aí eu tenho um motor grande, sabe? Eu tenho um motor de 12 cavalos daqueles grandes. Aí o cabra disse, nós jogar água pra cá e... Eu digo, eu vou pensar no teu caso, vou montar o motor que tá com as peças novas pra montar. Não, lá eu ajeito e dá. Você tem aqui hoje quantas qualidades de batata? Rapaz, eu tô com quatro, aí tem cinco qualidades, sabe? Cinco qualidades. E aí eu tenho aqui uma aqui que naquele dia que você viu, tava pegando, né? Sim. Já, né? Arruma aí, tem. É rama demais aí. É lá do Pernambuco. Mas tá lindo, rapaz. Lá pra essa farinha pronta, eu estudei. O negócio é tudo tratadinho, né? Você é um herói, rapaz. Eu passo a noite com vontade de trabalhar. Olha que não estava dizendo no outro dia. A minha tecnologia eu dormi pouco de noite. Mas sabe por que eu fiz? Aí fico pensando. Eu catuquei essa noite. Eu não tinha caçado ainda não. Sim. Eu acabei de... Ei, caça,
caça no YouTube, no Google. Tu caça no Google que tu acha o nome das pessoas, de tudo no mundo. É. Aí diga, eu também vou caçar, eu cacei, eu achei eu. Achaste tu? O jumento, muito engraçado. Tu e o jumento. Tu viu a cara do jumento? Eu plantei essa carreira, sabe? Sim. Olha, já tá estourando a terra, ó. Olha a qualidade, essa é a cenoura. É a cenoura. É a cenoura. Olha, da cor de uma cenoura mesmo. Ela é gostosa? Já provou? Eu comi dela, experimentei, vou mostrar outra que tem maiorzinha. Aqui é a cenoura, viu? Batata cenoura. Essa aqui é a cenoura. Ela bota muito ou bota pouco em cada pé? Eu não tenho, é a primeira vez que eu tenho. É a primeira vez que plantar. É, mas diz o cara que bota muito, né? Sim. Mas... essa não tem na região, não. Não tem nada aqui, não. Só quem tem é você. Rapaz, eu fui ali, que mora ali, que me deu a semente. Diz ele que carrega muito. Eu comi dela, experimentei, é boa. É, hein? Boa. É. Rapaz, que coisa por mim. Quer levar essa diferente pra tu experimentar? É. Esse capim foi... esse capim é do patrão. É, esse aqui é pra ele. Aí tu é quem planta? Essas carreiras foram plantadas. Tu é babando o patrão mesmo, viu? Não, tem que babar esses caras. Por causa de uma beira d'água dessa ali, tem que babar. Num paraíso desse, né, meu amigo? Tá doido. Ontem eu fui pra Cacimbi, os caras ficaram doidinhos pra eu. Como eu já tô com serviço demais, mas nós vamos arrumar isso. Tu é o maior batateiro da região. É, isso eu vou ajeitando, depois vou botando os caras pra trabalhar. É. Pra eu, pô, até porque tá ruim de serviço. Capote, você me disse que o cara para arrumar um intrigado precisa fazer o quê? Diga aí. Não, no dia que você quiser arrumar um intrigado, por vizinho seu, sabe? Sim. Você vai na sua vizinhança e você arruma um trabalho para ele, sabe? É. Pode até ser um serviço maneiro, sabe? E primeiro, para começar, ele já vai perguntando, ei, e o lanche? Uma, né? Uma que eu não gosto. É. Ah, e o almoço? Que hora é? Que hora eu like? Que hora eu começo? Que hora eu like? Aí é por aí afora. Aí você vai se aborrecendo. Mas porque o cara tem 600, 700, 7 todo mês. Ele vai querer isso trabalhar. Aí é o Caicedo. Ainda tem uma história de uma criança que tira 150 por aí. Ainda tem um tal do Vale Gai que eu também já vi falar, né? É, aí o cara vai querer você, trabalhar. Aí você tem um amigo seu, né? Você tem um amigo seu de infância, etc. Aí você vai na casa. Fulano, eu queria que você fosse trabalhar mais eu amanhã. Quanto é a diária? Calma. Eu pago 50, não, eu só vou para 60. E eu quero largar de 4 horas. E é por aí, sabe? O povo quer descansar 2 horas, meio-dia, 11 horas. Vai pegar lá para 1 hora da tarde, né? Aí já pega de 7 horas. E já chega com meia preguiça, né? Aí o cabo não dá certo. Aí o cabo diz, eu vou. Aí você vai para o serviço sozinho, chega lá, espera, não vem ninguém. Aí você começa a trabalhar sozinho, Dali, aquele ali é o inimigo. Quando você vem ver ele, é com 3, 4 dias. Eita, fulano, mas tu fosse mole demais, como é que eu... Rapaz, eu não adoeci, rapaz, não podia ir, não sei o que, nessa conversa. Teu roçado pede, porque eu já vi isso dentro do meu roçado. A realidade eu, hoje, ano hein? Passado, eu arrumei o cabo para trabalhar, para cultivar do galego. O galego lá, cultivador, tudo bem. Por isso que você gosta do galego, que o galego não reclama. Está aí, Pierre, tá do jeito que tá com lá. Sim. Mas se eu botar ele não tem conversa. Ainda vai assim mesmo. Poxa, ele tá todo pelado ali. Por isso você gosta dele, homem, né? Homem, pela cara da cabeça, diz que é um touro. Eu digo, leve seu touro, eu não quero nenhuma fase. Olha, eu não dou esse jumento pro São Vicente inteiro. Isso aí, enquanto a terra vive e ele, nós vamos batalhando juntos, sabe? É a parceria. Não, eu sou apaixonado por esse jumento. Você vê, o filho meu não vem trabalhar, um amigo meu não vem trabalhar. Olha o jumento também. O jumento trabalha de graça, ainda fica a gente chorando, sabe? Tá confirmando sua conversa. Muito bem, galego, velho. Tu acha bonito, né? Ah, rapaz, isso aqui é uma coisa linda. Eu vi isso. Mas, ah, pois é, Lia, você tem que arrumar um serviço de acordo com o seu coragem de trabalhar. Quando eu trabalho lá no menino, lá na Santa Cruz, eu disse, menino, eu vou fazer esse negócio com você, eu trabalho com você, eu trabalho de... Porque lá ele mora lá, ele pastora lá, ele dá certo pra mim. Aí eu tenho esse aqui, aí se eu arranjar outro lá pra Cacimbinha, aí você é obrigado, eu acabo de tomar conta lá também. Tem arrumando que ser... quem toma conta, você pega. É, eu arrumo de meia, aí a gente bota o trator, bota o que for, né? Eu executo, nós planta, que depois de estar plantado assim. Ah, pronto, vale jeito demais. Aí isso aqui, isso aqui é moleza pra mim, pra irrigar, né? É. Eu, da irrigação, da energia, eu faço tudo, né? Então isso aí é uma coisa que eu não ocupo, eu só ocupo mais quando eu quero fazer uma irrigação. Aí eu chamo os meninos,
E é para deixar tudo medidinho para não estar dando problema, sabe? Não problema. Eu tenho medidor também, mas eu não gosto de atender muito. E agora irrigação não, irrigação aqui. Irrigação não ocupa ninguém. Só para ensinar. Ô meu amigo Capoto, você é um cara que gosta de trabalhar. E fazer o que gosta é bom demais. Rapaz, né? Eu vou falar uma coisa, eu gosto de trabalhar. Aí agora acabou de desgastar outra coisa da minha vida. Eu gosto também de olhar um futebolzinho lá por aí, certo? Aí arrumei até uma política agora que está me dando, está me tirando a paciência, sabe? E aí veio o cabo. Mas você gosta também, porque quando você é muito ganha, comunicativo, né? É quando o cabo ganha, é querido, né? É querido. Principalmente na família, né? É. Mas quando você pede, não, pai, você vai ficar chateado e nós não aguenta mais, que o portão é fica mangando. Lá, um administrador de qualquer coisa, ensinar as pessoas. Né? É isso. É porque quando a gente está sofrendo, ninguém quer pagar o sofrimento da gente. Eu sei como é. A gente mesmo é quem paga o preço. É, então é as consequências. Bom. Né? E o povo tem uma história também de quem planta colhe, né? É isso. Então é eu que estou plantando, é eu que vou colher, deixa comigo. Pronto. Mas deixa eu seguir minha jornada. Deixa eu ir em paz. É, deixa eu ficar. E você é muito comunicativo, por isso que eu sei. Eu gosto, rapaz, onde eu chego aí, pronto. Aí, porra, quando eu fui a viagem lá, eu cheguei, menina, ainda vou pro Enduro. E me empalharam, e me seguraram, e aquela amizade, e era um pega-pega. Eu digo, eu vou terminar a noite, e sem sair quase de noite. E principalmente que ando no carro dos outros. Porque depende dos outros. E ainda tem mais um, trancaram os carros na estrada na frente, e a gente ficou o primeiro que cheguei primeiro. Aí o camarada disse, é sempre quem chega primeiro. Os outros serão os primeiros. Serão os primeiros, né? Então o cara chega primeiro e sai por último, aí deu certo o negócio. E foi o que aconteceu comigo, e eu terminei chegando em casa quase de noite. Perdeu seu enduro. Aí perdi o enduro. Mas o senhor não foi pro enduro, nós fomos tudinho. Eu digo, rapaz, mas eu estava também batendo papo mal comigo. Fazendo o que gosta. É, porque enquanto a gente está batendo papo com as pessoas que já trabalhamos juntos, muito lá. Gente, nós trabalhamos em olaria, em broca, né? Nós trabalhamos tudo junto, tudo familiar. Para mim tudo amiga. É um familiar, sabe? Uhum. A coisa meio do mundo é a gente considerar uns aos outros, sabe? É, respeitar. Isso é o que eu pelejo. Pronto, é mais Juvenal. Nós temos um bate-papo danado, aí Juvenal vai, me chama Babão. Sim. Aí eu digo, você pode me chamar Babão. Eu sei, você, só quem pode chamar ele você de Babão é ele. É, eu digo, não fico me chamando por aí de Babão de qualquer um não, porque eu boto quieto. Vai pra foice. Vai pra foice. Aí Juvenal, mas você é Babão número um. Eu digo, mas eu não chamo o prefeito pra comer bode na casa dele, lá ele chega. Aí pronto, aí acaba dele. Ele e nossas conversas é que nem um vento. É bater o vento, ninguém e pega vento, na saia do vento. Pegar na saia do vento, quem foi que já viu? É verdade. Acaba agarrado na saia do vento. É, não existe. O vento vem de lá pra cá, ninguém sabe que jeito ele vem, vai-se embora, não é? Então as conversas da gente, bichinho. É umas conversas passageiras. Respeitosas, né? É, o que vale na gente, o que eu digo. Se a gente respeitar o povo, já tá bom demais. Já tá bom demais. É porque eu costumo dizer, eu tenho um jogo meu, ele só fala bem das pessoas. Sim, isso é bom. É o Rogerinho, conhece o Rogerinho? Bom, gente boa demais. Aquele cabra não abre a boca, pra machucar ninguém. Isso é muito bom, ele só abre a boca pra elogiar. Eu digo, você tá certo demais, meu filho. Eu digo, você tá certo demais, faça isso mesmo. Muito ele bom. Já tem aquilo por dentro, sabe? E aquilo é muito bom para ele e para as pessoas. É. Aí então, isso é gratificante. A gente só fala o que tem no coração, né? É só a gente, o que a gente tem no coração, sabe? É. Porque a gente fala o que não deve, não adianta. Não deve. É. Eu arranquei o feijão, já está aqui. Agora aqui está plantando. Aqui é onde estava o feijão. É, aqui estava o feijão. O feijão estava ruim demais. Uhum. As barrinhas velhas, tudo coisadas. Esse ano foi muito ruim pro feijão. Olha qualidade. Deu uma praga. Aí é os canivetinhos. Tudo xoxinho. Olha como é que está, vai. Olha os bichinhos como é que tá com os filhos. É, aí tu arrancasse pra plantar as papas. Eu vou arrancar, aí pra limpar a terra. Pra... É. Já tem até os caroços até bons aí. Aqui. Mas é tudo ofendido. É o filho que tava mais ele lá na cuja. Né? É, era eu e o camarada. Quanto fez? Mas tá novinho aí, não faz de pouco. Mês e sim. Quase ali a batata do...
A batata deu nada. E... Rapaz, olha o tamanho da batata. Vocês comentaram dela. Pega aqui, Ilha. Pronto, quando eu ia pegar, eu tiro a mulher lá, né? É, pronto. Rapaz, ó. Vem, vem, vai dentro balançando. Eu vou perguntar como é que tá a saca dele. Eu falei um pantinho de macaxeira para o outro. Muito bem. Estou fazendo nascimento dela. Eu já achou aqui ali. Essa daqui. E olha o tamanho da bicha. Chegou um cabo para limpar a mata mais tua. Mas rapaz, agora esse daí tá aí, mais. Agora tu tem um cabo aí para limpar a mata. Agora esse daí tá mais. Esse aqui. Tudo bom, amigo? Tudo bom, esse aqui é o Severino. É o Severino? É. Tudo bom, esse Severino? É o Severino namorador, esse aqui. E é? Você é amigo de... É o namorador aqui. E é, de Capote. Aqui é meu parceiro, é igual aquele jumento para trabalhar. E é, eu e amigo. Ele e o jumento. Ele é trabalhador? É esse aqui? Sim. Rapaz, esse aqui nós se danemos por sem terra em Cubati. Nós morávamos juntos no sem terra. Sim. Aqui é eu e o jumento e ele. É três. Aqui é não, o serviço trio. Ruim é com nós. É o trio. Quando eu digo, Severino, vamos botar o serviço para frente, é com lá que tá rindo, nós cai de dentro. É, Severino. Esse aqui é igual um tatu. É só tem esse aqui. Só tem ele e outro velho que trabalha mais eu, sabe? Sim, que trabalha mais tudo. É, só tem. Só, eu não gosto de trabalhar com caba novo, não. Sim. Esse daqui não pergunta se tem água, não pergunta se tem carne, não pergunta tem, se não tem nada. Não tem história dele. É eu, ele e o jumento, não tem nem jeito. E eu tenho outro velho doido lá em Santa Cruz, esse aqui é pé. Como é o nome dele? É Maninho. Maninho. Maninho de... É de André, filho de André? Mano, muito bem. Aquilo é uma fera, aquilo é um tatu. É primo de Maria, é primo de quem ele ainda é. Aquele ainda ganha pra nós. Pra esse aí? É. Pra vocês dois? Mas esse aí toma uma ou não? Esse aí, sim, esse aí eu ia perguntar. E aí, como é que diz tá? Diz que ele tomou uma meia grande de outra. Eu me contei, eu vi Zé de Belino hoje. Tu viste? Eu infeliz, tava sentado lá, digo, mas de jeito que... Nesses homens beberam 8 garrafas de vinho. Eita, não acredito que tu tá vivo, né? Mas eu tô vivo. E Zé de Belina, eu vi ele hoje logo cedo. Esses homens beberam. Beberam muito. Esses homens me seguraram lá, rapaz, e não deixaram eu ir com indústria. Tu tomasse uma também? Bicho, bebeu, eu tava bebendo refrigerante, enchi o buchão assim. Não tô mascando não, tu não, não bebe não, não, né? Bebo. Tu é evangélico, né? É, não bebo não. Não é porque eu não bebo faz muitos anos. Ah, é? Eu já... Sim. Quando eu comecei no evangelho, eu já não bebia. Já não bebia. Já. Tá certo. Né? Então isso aí é um parceirão. É, eu vou botando para carvão a batata aqui. Olha aí. O carvão aí, o Peba. Esse é o Peba. É o Peba. É, pia, olha. Peba velho, me testado. Esse aqui. Peba velho, testado. Peba. Agora esse aqui é o Peba falado, né? Olha. Esse na batata é o rei. Pia, é, ó, já achou uma ali, bicha. Ó. Já achou a bicha. Ó. Tá vendo? Ô, Peba velho, isso aí. Repara se essa daqui é grande. Não tem mais peba, não. Reparece essa daí, velho. Quando acaba, conta. Reparece essa daí, tá? Não tem, não. Tem. Essa terra é apropriada pra batata, né? É. Terrinha macia. Tá pequeno, velho? Tá bom? Arranca. É um peba, é cada batatão danado, viu? É, tá com quantos meses? Essa batata fica grande. Tá com 6 meses? Tá nada. É, ó. Essa é da roxa, é? Daquela. Da roxa, é. É da roxa, não é esse. Capote veio tá famoso, rapaz. Esse vídeo eu passei no YouTube, Severino. É. Passei, agora tu vai passar também. Aqui, aí deve ter uma grande, viu? Tá. É uma boa. Olha aí, ó. A mãe da bicha. Ó, que fecho aí, homem. Ah, não tá bonito aqui? Fechou? Tá um fecho. Ó, essa me dá 12 quilos. Essa aí é grande. Essa aí é grande. Eita, entourou dentro. É uma bicha. É. Ainda torou um pouquinho. Tem ela pra baixo. É, mas isso aí se deixar ela nasce, né? É. Depois. Capote. Aqui, Capote. Capote da batata aí. Severino, companheiro também aqui. Essa batata parece que ela é vendável. Ela não é vendável aqui. É não.
É, não, porque o povo não conhece. Aqui o povo compra só a tradicional, a roxinha, a branca, que é conhecida. Pronto, essa daqui não dá sucesso. Já não dá sucesso. Aí também não. Mas ela é boa, gostosa. É boa. Uhum. É outra qualidade. É, esse pedacinho aqui, sabe? Ela quase pra lá é de um, pra cá é de outro. Ela quase parece com essa, né? É, parece a folha. Uhum. Essa eu não sei que qualidade é. Você nunca... Não, essa eu não sei que eu trouxe um galho de um cabo. É a primeira vez. Essa eu não sei não, mas eu dou o nome dela também. Tu batiza ela. Eu dou o nome dela. Essa que eu tenho ali, essa daí eu dei o nome dela de Rainha do Prado. Eu sei lá se é do prédio, sei lá se é do prédio. Vai tu batizar. É, eu tenho que fazer o troço, né? Muito bem. Que é pra dar certo, né? Não é galego o nome dele? Galego, é. Aí no fim do galego ele tem outro sobrenome. Que é Litorano. Me pergunta qual é o nome, é Litorano, sabe? Litorano, agora sim. Que o povo já conhece ele mais pro galego, sabe? Sim.